Este momento que o Partido Socialista vive é um momento que é de grande densidade para o nosso país, do ponto de vista das decisões e dos desafios com que nos confrontamos, e é por isso também um momento de grande desafio para o Partido Socialista. O exercício do governo que estamos a empreender, com o apoio de outros partidos à nossa esquerda, é um exercício que comporta a necessidade de um elevado rigor nas tarefas governativas, de muita competência e de muita sensibilidade. O país espera uma mudança, a reposição de mínimos de justiça em relação ao rendimento das famílias, em relação aos direitos dos cidadãos, e é nesse empenhamento que estamos todos neste momento em que o Partido Socialista procura uma nova dinâmica e uma renovação com a liderança de António Costa. Este momento é um momento de unidade que o Partido Socialista vive no plano nacional, com todos remando para o mesmo lado. E o mesmo lado é o lado da revalorização do Partido Socialista e da revalorização do nosso país no contexto europeu por via da nossa governação. É importante que estas eleições sejam feitas sob o signo da pluralidade. Esperar-se-ia que houvesse apenas a candidatura de António Costa, ela merecerá certamente um apoio esmagador do partido por todo o país, mas a existência de outra candidatura só valoriza este ato eleitoral e só lhe transmite a genuinidade que nós todos desejamos que ele tenha.